Boa tarde, pessoal. Vamos ter mais uma transmissão ao vivo pela Santos TV de um pronunciamento do presidente Modesto Roma Júnior. Instantes, já vamos começar. Só vou dar o início ao técnico Marcelo Fernandes chegar à sala de coletivas do CT Rei Pelé. Boa tarde, pessoal. O presidente vai se pronunciar agora. Peço a atenção de vocês. Presidente, a palavra é com o senhor. Obrigado. Boa tarde. Hoje a gente resolveu, numa reunião colegiada, que a comissão técnica permanente deve assumir o comando do futebol de Santos. Então, o grupo, com o Marcelo Fernandes, com o Sérgio Bernardino, com o Edson Nascimento, com o Calito Macedo, com o Marcos Alejandro, com toda a equipe, deve permanecer à frente da equipe. Isso não significa perenidade, não significa interinidade. É o momento em que a comissão permanente assume. Isso não quer dizer que no futuro nós não possamos ter uma outra comissão que venha somar esforços. Pode ser. No momento, em algum momento, pode ser que uma outra comissão também participe. Mas, neste momento, a comissão técnica permanente vai ficar com o comando do futebol principal do Santos Futebol Clube. Então, era o que eu tinha a falar para vocês e passar a palavra aqui para o comandante da comissão técnica permanente, professor Marcelo. Boa tarde a todos aí. Tá baixo? Pode falar, Lu. Oi. Pode falar? Primeiramente, boa tarde a todos. Para mim é um prazer enorme estar aqui, né? Presidente do Conforte, o Dagoberto, os membros do comitê de gestão. Eu acho que essa atitude da diretoria só vem reforçar e avalizar aquilo que a Comissão Técnica Permanente do Santos faz. Está sempre preparada, sempre em busca dos melhores objetivos para o Santos. E já que fomos designados essa função, pode ter certeza que a gente vai tentar executar da melhor forma possível. Isso aí. Obrigado a todos. Se a gente vai abrir para perguntas ou só vai para o pronunciamento? Não, vai, faz. Pode perguntar? Pode perguntar. Então vamos perguntar. Só um momento, por favor. Que está aqui com todos os presentes. Modesto, até ontem o senhor dizia que Dorival 50%, Mancini 50% e que a terceira possibilidade o senhor disse que não existia. Eu lembro até que um torcedor chegou a te perguntar assim: Marcelo Fernandes permanecer, quais são as chances? Você falava zero. Percebo que você está um pouco emocionado. O que acontece? Porque parece... Não estou emocionado, estou um pouco gripado hoje. Ah, entendi. Então tá certo. O porquê que... Desculpa, só complementar. Dorival e Mancini, por que que não deram certo? E o porquê, efetivamente, da escolha do Marcelo e da sua comissão permanente para que seria... Não tem fixado. Não dar certo, Felipe. Tem opção. Opção. Ontem, hoje... A gente tem que ouvir a voz da razão. Nós temos que nos ouvir. E nós nos ouvimos. Aí, hoje de manhã eu fui num evento em São Paulo e encontrei com o Pelé, inclusive, hoje em São Paulo. E...
Não conversei sobre técnico com ele, mas durante o evento algumas pessoas me ligaram. Me ligou o Zé Renato Quaresma, me ligou o Conforte, ligou o Dagoberto. Algumas pessoas conversaram. Ontem conversei com muitas pessoas. E o clamor pela comissão técnica permanente era um clamor efetivo. E a gente não pode fechar os ouvidos quando existem forças. A diretoria do Santos não é uma diretoria ditatorial. Nós somos uma diretoria aberta à opinião da sociedade alvinegra. A diretoria acaba sendo uma grande caixa de ressonância, analisando as coisas tecnicamente, as coisas politicamente, as coisas que o torcedor diz, que a imprensa diz, que os conselheiros dizem, que os amigos dizem, que os atletas dizem, todos dizem. E nós não podemos ser surdos. Eu imagino a situação daquele treinador que todos nós conhecemos, que quando a torcida pedia, coloca fulano, ele colocava todo mundo, menos o fulano, porque a torcida estava pedindo o fulano. Não é isso? Não tem um treinador assim? Vários treinadores assim. Pois é, nós não somos assim. Nós temos que ouvir também. Nós temos que analisar que o grupo, que o professor Marcelo, tem o grupo na mão dele. E isso também é importante. É importante saber o respeito que os atletas têm por esses homens que estão no comando. Ontem, eu, como em todos os jogos até agora, fui para o vestiário. Eu só não fui no jogo contra o Linense, ao vestiário depois do jogo. E ontem também eu fui ao vestiário. Vi o respeito do grupo pelo Marcelo, pelo Sérgio. Já sabem todos quem é o Sérgio Belarmino, né? Já aprendeu. Tá, então, nós pensamos em nomes. Falei de alguns nomes para você ontem. Eu leio, né? Lembra, né? Pois é. Então, o nome do Marcelo é um nome que tem tido uma ressonância forte. E eu acho que nós não podemos ser surdos. Então, é essa a questão, Felipe. É essa a questão, meus amigos. A mesma pergunta para os dois. Ontem o Marcelo dizia que, já dizia antigamente, mas ontem reforçou. Eu quero ser treinador algum dia, eu não sei se vai ser amanhã, eu não sei se vai ser daqui a um ano, mas eu quero. Você já se sente preparado? E agora para os dois. Você trabalhou com o Claudinei, foi auxiliar dele direto. E o Claudinei era um cara que veio da base, assumiu, e quando chegou na hora de escolher um novo treinador, ele não podia mais ficar, ele teve que sair. Já está aqui há 6 anos. Você teme por isso, se... Essa hora que o presidente fala que vai chegar um dia de uma nova comissão, você teme ter que deixar o clube por isso? Posso responder antes de você, Marcelo? Por favor. Foi uma preocupação nossa. Disse a alguns, inclusive, que me perguntaram do Marcelo, disse, porra, é uma sacanagem colocar o Marcelo e depois ter que tirá-lo. E era uma coisa que nos incomodava realmente. E foi uma coisa que nós procuramos... um mecanismo que pudesse afastar esse risco ruim, manter o risco bom e tirar o risco ruim. Pode ser que um dia o Marcelo saia do Santos, ele é um profissional, mas nós buscamos a alternativa de que na hora que tivesse que chegar um outro profissional, e um dia sempre chega,
o Marcelo permaneça comandando essa equipe dessa comissão técnica permanente. E a oficialização dessa comissão técnica permanente, nós estamos vendo como a fórmula para que nós mantenhamos este grupo sem ser uma interinidade, que nós disseram para não usar a frase, mas eu não resisto. Então, eu vou parafrasear o Vinícius e dizer que não seja imortal, posto que chama, mas que seja infinito, enquanto dure. É isso aí. Pronto, ele já respondeu, é isso aí. Pronto. Marcelo dizia ontem, não sabia se era amanhã, se era daqui a um ano. Agora que tem que ser. Você sente que agora é a hora, que está pronto? Então, para mim é uma responsabilidade igual que eu tive nesses dois últimos jogos, entendeu? Eu não procuro ver fantasma nas coisas boas, muito pelo contrário. Eu só acho que tivemos uma conversa muito sadia com o pessoal do grupo gestor, com o presidente, com o vice, com o próprio Dagoberto aqui. Eles explicaram que o momento do grupo era muito bom, entendeu? Que realmente estava numa crescente muito boa. E eles acharam por bem dar essa missão, continuar a missão do que foi dada para a gente, entendeu? Eu, como volto a dizer, só valorizo a comissão técnica que aqui está, entendeu? Que é muito bem servida de profissionais. E a gente vai trabalhar, continuar fazendo a mesma coisa, com muita simplicidade, muita humildade. Como ele falou, que o grupo realmente é um grupo maravilhoso, isso é o mais importante para qualquer profissional que aqui chegue. E a gente está tranquilo quanto a isso para continuar esse trabalho e ajudar o Santos, que é o mais importante. Modesto, os jogadores saíram de campo ontem, dando muito apoio, né, ao Marcelo. Alguns até falando de forma mais clara pela efetivação dele. Queria saber se você viu... fiz até essa pergunta para o Ricardo Oliveira agora há pouco aqui. Se ele chegou a enxergar um risco de trazer outro profissional e mexer naquilo que está dando certo, né, com jogadores, inclusive, apoiando, né, a permanência do Marcelo. E o que o Ricardo respondeu? Ele falou que estava apoiando, mas que não se metia nisso. Pois é. Fala, grande Sanches. Tudo bem? Quem, você? Ah, o Marcelo? Ah, o Ricardo. Claro, claro, claro. E como eu disse, eu acho importante essa opinião. Eu acho que a gente tem que dar ouvidos a todos os segmentos. O segmento torcedor, o segmento conselho, o segmento atleta, população. Eu hoje fui fazer um lanche, não deu tempo de almoçar hoje. Então, fui fazer um lanche lá no Carioca, lá na Praça Mauá. E também estava ouvindo as pessoas, ouvindo a opinião pública. Vocês são formadores de opinião. E a gente tem que ouvir também a opinião. A gente não pode se fechar. Eu dei o exemplo do treinador que não coloca o jogador que a torcida pede. Nós não temos essas coisas de não ouvir. Nós ouvimos, sim. E não é uma questão de cedermos à pressão, de cedermos a... Não é. As pressões são válidas e legítimas. Se alguém faz um panelaço, é uma expressão legítima que os governantes devem ouvir. Se a torcida fala de Marcelo, nós temos que ouvir. Se os jogadores falam, se a imprensa fala... Unanimidade não, que a unanimidade é burra. Nós conversamos com dois excelentes treinadores que merecem todo o respeito, e a decisão pelo Marcelo
foi uma decisão não de afastar nenhum dos outros, mas de entendermos que o melhor para o Santos atualmente é termos o Marcelo Teixeira, Marcelo Fernandes, já tinha, é verdade, o Marcelo Fernandes comandando o grupo. Não era a decisão de planejamento, mas você tem que ver o momento, e o momento é o momento do Marcelo Fernandes. Então, poxa, por que que quando o cavalo passa encilhado para o Marcelo, não vamos deixar o Marcelo montar o cavalo? Vamos lá, vamos juntos. E tem o respeito, o respaldo e o apoio dessa diretoria. Nós estamos aqui para trabalharmos junto com ele e estamos na disposição dele, à disposição dele, para atendê-lo no que ele precisar, apoiá-lo nessa missão. Professor Marcelo Fernandes, que dará tudo de si para fazer o Santos campeão mais algumas vezes. Espero que tenha a longa vida que o Luiz Alonso teve. Acho que 16 anos está bom, né, Marcelo? Opa, no Santos tudo é bom. Presidente, boa tarde. Eu queria saber o seguinte, a competência no início do trabalho do Marcelo e a falta de consenso entre os dois nomes que vocês estudavam foram realmente os motivos para que ele continuasse agora como treinador? Não. A competência dele nós já conhecíamos. Senão não teríamos entregue o grupo a ele, ao Serginho e ao Edinho em nenhum momento. Se nós não confiássemos no Marcelo, na hora que nós entregamos o grupo a ele, ele não teria assumido nem no jogo de domingo, nem no jogo de ontem. Se nós entregamos o comando a esses três profissionais que pertencem ao Santos Futebol Clube, que trabalham no Santos Futebol Clube, foi porque nós temos a confiança neles. Nós temos a confiança no trabalho deles. Não houve nenhum problema de falta de consenso. Algumas pessoas diziam que o Dagoberto, eu, o Conforte, o Quaresma, que nós estávamos travando queda de braço. Eu não sou muito bom de queda de braço, o Dagoberto também não é, mais ou menos. O Marcelo diz que ele é campeão de queda de braço, não sei. Nem fui nessa reunião. Nós estávamos procurando o melhor para o Santos o tempo todo. Nós não precisamos concordar sempre, nem discordar sempre. Nós podemos ter opiniões e discutirmos opiniões. Nós temos a maturidade, a grandeza de discutirmos todos os assuntos. Toda unanimidade, dizia, vou repetir, o Nelson Rodrigues é burra. Dizia o doutor José Renato Quaresma que ele tinha um chefe lá, quando ele trabalhava na Companhia Siderúrgica Paulista, que quando o chefe dele achava que quando todos os subordinados dele tivessem a mesma opinião que ele, ele tinha que mandar embora todos os subordinados, porque eles eram puxa-sacos e não pessoas que estavam empenhadas no melhor e que tinham opiniões diferentes. Foi mais ou menos assim, né, o Quaresma? Cadê o Quaresma? Já fugiu? Ele já fugiu, sim. Mas eu, o Dagoberto, o Conforte, o Rodrigo, o Quaresma, o Jorge, o Lourenço, o Gastônio, o Paulo Roberto,
o Macedo. Nós não precisamos ter opiniões e nunca teremos opiniões iguais. Eu estava contando a história do teu chefe, viu, Zé Renato? Daquele das opiniões iguais que ele mandava embora se todo mundo tivesse opiniões iguais. Então, as nossas discordâncias são salutares. Nós queremos o melhor. Somos pessoas que têm opinião, que têm convicções e discutimos essas convicções para chegarmos ao melhor. E na hora que nós chegamos ao melhor, trabalhamos todos por aquela decisão que foi consensada. Alô, alô. Presidente, só para ficar claro, desculpa se eu estou tentando ser repetitivo no assunto, mas é que o senhor falou mais de uma vez, quem sabe mais para frente possa se juntar mais alguém a essa comissão técnica. Só para ficar claro, até para o Marcelo também poder trabalhar com tranquilidade, ele é o novo técnico do Santos ou ele está como técnico do Santos? Até para... Se vier algum resultado negativo, também não ficar sempre aquele assunto, mas e continua a procura por um treinador. Como está a situação? Ele é o novo técnico. Vou repetir mais uma vez. Ele é o novo técnico. Até que não seja mais. Eu sou o presidente, até que não seja mais. O Dagoberto está no futebol até não estar mais. O Conforte é meu vice-presidente, até ele ser o presidente. Não, até não ser mais. Todos nós estamos nos nossos cargos. Nós não somos o nosso cargo. Tá? O Marcelo não vai trabalhar conosco procurando um outro técnico. Nós não estamos mais procurando técnico. Tá? O Marcelo está, a comissão, o Marcelo não é só o Marcelo, não. A comissão técnica permanente está comandando o futebol do Santos. Se o momento definido a gente chegar à conclusão de que devemos agregar uma outra comissão à comissão técnica permanente, será agregado. Hoje nós achamos que a comissão técnica permanente está capacitada para comandar o grupo. Fui claro ou não? Então tá. Última pergunta, tá, pessoal? Boa tarde a todos. Eu queria saber de você, presidente, o seguinte. A gente sabe da posição do Robinho. Robinho, como líder do elenco, ele se manifestou a favor da permanência do Marcelo. Então, eu queria saber o quanto, de repente, ele influenciou nessa decisão e se existe algum tipo de mudança contratual em relação ao Marcelo, porque o Claudinei, último, que passou por uma situação parecida, ele teve uma alteração contratual, deixou de ser auxiliar para ser técnico, inclusive com prazo contratual. Eu queria saber se acontece a mesma coisa. Não. A comissão técnica permanente continua como comissão técnica permanente. Esse é um aspecto. Dois, o Robinho se manifestou para quem? Para mim, não. Realmente eu não ouvi, tá? Ontem, depois, eu cumprimentei os atletas e não ouvi a coletiva. Aliás, realmente não sabia que o Robinho tinha esses lobbies, vocês não me contam. Você prometeu um trocado para ele? Foi? Tá bom. Não, não. Era a última. Está certo, presidente? Estamos certo, anunciados? Gostaria de agradecer a todos que estiveram conosco nessa transmissão pela Santos TV. Não, eu tenho agradecer ao presidente, ao Marcelo, ao Dagoberto, ao Conforte. Uma boa tarde a todos. Amanhã o Marcelo volta aqui para falar sobre o jogo contra o Marília. Tá ok, pessoal?